Fala galera, beleza? Pessoal, uma dica rápida aqui, ó. Peugeot 207, tá? 1.4 flex, ó. Aqui, ó, esse suporte, ele vai 3 parafusos, né? Com 16, 2, 13. Esse aqui, ó, ele vai lá embaixo, pessoal. Vai lá embaixo, ó. É um pouquinho chato de colocar, tá? Mas é tranquilo. Não tem tanta dificuldade assim pro pessoal não querer colocar ele. Já pegamos alguns Peugeots que o pessoal não coloca esse parafuso. E o que acontece? Esse carro, ele tem aí uma fragilidade nos coxinhos. Tanto lá embaixo, ali perto do câmbio, né? Onde vai a manga de eixo ali da mão cinética ali. Quanto aqui esse frontal. E aí, o engenheiro me projeta isso aqui para dar uma reforçada, segurar o balanço do motor. E aí o cliente... mecânico, autoelétrico, não sei, acaba não colocando parafuso e inutilizando ele. O que acontece? O cliente se mata de trocar coxinho de cima, de baixo do motor, e sempre estoura, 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 e às vezes a pessoa não repara que é o parafuso que está faltando aqui, ó, que segura o balanço do motor. Então vamos ficar atento, galera. Tá chegando o Peugeot aí, estourando direto o coxinho. Vamos dar uma olhada nos parafusos e suportes aqui do motor, ver se está tudo ok, beleza? Fica a dica, galera. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Até a próxima.